esta semana fiz uma cagada muito grande e vou-vos dizer qual foi. Ainda não partilhei isso com ninguém, nem com os meus jogadores, não partilhei isso com ninguém. Mas hoje ao ver o jogo, percebi claramente que com vontade de treinar, a minha vontade de treinar, a minha vontade de melhorar a minha equipa, a dinâmica da minha equipa, eu esta semana apanhei uma semana diferente de todas as outras que estavam para trás. Então, quando tivemos mais dias para treinar, o que é que eu fiz? Treinei na intensidade que gosto de treinar, não durante muito tempo, mas tens uma carga que eles não estavam habituados, que eles já não levavam há muito tempo. Então ontem chegamos ao jogo cansados, chegamos ao jogo sem capacidade, tivemos capacidade no primeiro tempo, no segundo tempo foi a pique, minha responsabilidade. Com a experiência que tenho, depois de ter passado anos e anos a trabalhar, depois de ter lidado com tanta coisa, agora aquela vontade de melhorar as coisas, de melhorar a dinâmica, ontem, hoje vi o jogo, revi o jogo e claramente reconheço que a minha equipa estou cansada de mim.